Não é necessariamente vivendo no mato que as lições da natureza serão a rigor assimiladas. De fato, a natureza deve ser concebida qual uma vinculação, uma sintonia com relação ao que ocorre no nosso mundo interno. Amar a natureza é ponto sumamente positivo. E observando e se encantando com os bichinhos, com as plantas, com as cachoeiras, com a exuberância de nosso mundo, a alma aprofunda no conhecimento de si.